Terça-feira de sol entre nuvens em Cachoeira do Sul. 80% de possibilidade de pancadas de chuva no final do dia. 5 milímetros são previstos para terça-feira. Umidade relativa do ar em torno de 41%. Mínima de 20, máxima de 32 graus. Na quarta-feira, o dia será de sol com algumas nuvens pela manhã. Possibilidade de 80% de pancadas de chuva à tarde e à noite. As temperaturas ficam entre 20 e 32 graus. Já na quinta-feira, o dia será de sol com muitas nuvens. Podem ocorrer pancadas de chuva durante a tarde. Mínima de 21, máxima de 33 graus. Confira no mapa como fica o tempo hoje. Massa de ar quente e úmido cobre o território gaúcho e propicia a formação de nuvens carregadas entre a tarde e a noite, que trazem pancadas isoladas de chuva para a maioria das regiões. Apesar disso, a chuva pode ser irregular, com e sem precipitação, até mesmo dentro de uma cidade. Isoladamente, a chuva pode ser forte, mas com curta duração. Na capital Porto Alegre, a máxima prevista é de 32 graus. Em Uruguaiana, na fronteira oeste, 30. Em Passo Fundo, no norte do estado, 27 graus. E em Santa Maria, na região central, 28. Para o litoral norte, Tramandaí e Torres, 28 graus. E em Pelotas e Rio Grande, no sul do estado, 29.